Há um contraste hoje na Folha de São Paulo que vale a pena ser notado. É que a explicação de um tipo de editorial da Folha sobre os passos do Bolsonaro na crise institucional que ele está criando divergem fundamentalmente do artigo do Guilherme Boulos na mesma Folha de São Paulo, quando ele, né, está preocupadíssimo com o golpe do Bolsonaro dado por policiais militares ou por forças bolsonaristas que estão armadas até os dentes, as milícias do Bolsonaro. Não, não, não as milícias tradicionais, pessoas dos clubes de tiro que Bolsonaro armou até os dentes. Enquanto que a Folha já pegou o nosso discurso, a nossa narrativa, e mostra o quanto Bolsonaro não tem apoio popular, o quanto não é necessário golpe, Boulos está preocupado com novas milícias bolsonaristas armadas até os dentes e com Bolsonaro numa escalada autoritária que dará um golpe. Isso sem contar, ainda hoje, de ontem para hoje, um artigo da Dilma dizendo que houve um golpe contra ela e que agora Bolsonaro vai dar o golpe dentro do golpe. Bolsonaro, com forças também espetaculares, saídas não se sabe de onde, talvez importadas daqueles que invadiram o Capitólio lá no Trump, né? Vai dar um golpe. Dilma não soube administrar o país, tomou um impeachment na cabeça e fica ressentida falando em golpe. Não houve golpe absolutamente nenhum. Houve um impeachment e ela não soube lidar. Ela, se tivesse caracterizado como golpe, teria por obrigação constitucional chamar as Forças Armadas e eliminar o golpe. Ela participou de tudo, deu aval. E agora, golpe dentro do golpe, um golpe neoliberal agora, para implantar a política neoliberal que já está implantada desde o Fernando Henrique. E, inclusive, continuou com ela. Bem, esse pessoal precisa ser estudado num laboratório. Dilma, Boulos. Porque enquanto esse pessoal continuar na esquerda, com essas paranoias e essas mentiras, nós não vamos andar muito na esquerda, não. Querer transformar Bolsonaro naquilo que ele não é. Bolsonaro, uma figura sem apoio, que não consegue articular nada, que é um bonachão, um ridículo e, além do mais, que está aí com o apoio das classes dominantes, daria um golpe para quê e com que forças? Nenhuma. Ele não tem nada na mão, nem é este o objetivo dele. E já expliquei isso mil vezes. Então, resta nós sabermos por que é que figuras como Boulos alimentam esta imagem do Bolsonaro, que no fundo, no fundo, só favorece o próprio Bolsonaro, porque com essa imagem ele atrai o gado tresloucado, não para dar golpe, claro, nem para sair na rua com arma, mas simplesmente para fazer a base eleitoral e futura dos filhos dele. Eu quero conversar isso com vocês, gente, seriamente. Esse aspecto psicopolítico do Boulos e da Dilma, nos termos da filosofia, que é sempre a pegada do nosso canal. Vamos subir o tom, mas vamos subir também o nível. Mas antes disso, eu peço para você dar o like aqui no vídeo. Dá o like, o joinha aí, dá o like. Não seja pão duro com like. Outra coisa, eu peço para você fazer o comentário na parte fixa. Deixar o comentário lá. Isso é material que nós aqui do canal reunimos todos vocês, né? Nós e aqui, para produzir os livros que produzimos, para a gente avançar nos nossos estudos. E, em terceiro, eu peço para você se inscrever no canal. Muitas vezes você fica aqui e não se inscreve no canal. E traga a gente para se inscrever. Claro, o canal é um canal de pessoas que querem progredir, querem estudar, querem entender o Brasil. Vamos voltar, então, ao assunto desta obsessão, de certas partes da esquerda, uns para se livrar da porcaria que fizeram, como a Dilma, e outros
dado que não tem porcaria nenhuma a dizer, há só essas porcarias, dizem só essas porcarias. O caso do Boulos. Que, aliás, né, é uma figura estranha, porque cada vez mais continua no PSOL e empurra o PSOL para o PT. Coisa que eu identifico como uma traição. Bom, mas qual é o problema efetivo desta questão de transformar o outro, né, em alguma coisa que é muito mais amedrontador do que realmente é? Por que esta circunscrição do outro num quadro que só ele enxerga? Primeiro, a gente tem que pensar a seguinte coisa. Reparem como nós temos uma proximidade muito grande entre o erótico e a morte. Não é nenhuma novidade eu dizer isso. Está escrito nos textos do Freud. Mas não precisávamos do Freud para saber isso. Porque a história contada sem o Freud também nos dá parâmetros para nós sabermos que o final do gozo é como a morte. De modo que, quando nós queremos penetrar o outro, nós queremos amá-lo, possuí-lo, ter prazer com ele, mas também causar em nós e nele uma paz que é a paz do cemitério. É aquela paz pós-coito, onde você ouve menos, escuta menos e dorme, como se você nunca fosse acordar. Esta completude do Eros, depois do gozo, é uma completude tão perigosa que Santo Agostinho classificou isso como sendo propriamente a entrada para o vício, o prêmio do pecado que vai fazer com que você retorne a isso e então fique viciado, o que é o próprio pecado. Você esquece de Deus porque a paz que você obtém é tão volumosa que você pensa ter encontrado Deus no coito. A faca, a espada, a lança, todos eles imitam a penetração sexual. Todos eles causam a morte, como o pênis. Seja o pênis na direção anal, seja o pênis na direção vaginal, o importante é o gozo, o importante é a lança, o importante é a flecha, a faca. A era vitoriana é exatamente a era da tentativa de se afastar deste gozo, proibindo as atividades sexuais, e, concomitantemente, não à toa, é a época do surgimento do revólver e do rifle como instrumentos corriqueiros da morte. Não mais penetrar, mas atirar de longe. Não mais o coito, mas a atividade sexual longínqua, como a era vitoriana gostaria que fosse. O duelo, com hora marcada, de modo que a penetração não ocorra, ocorra apenas a violência. A era vitoriana impõe um afastamento do erótico, que mais tarde vai ressurgir com tudo por conta dessa repressão. Nas guerras, onde, apesar de toda a tecnologia, o que se tem na ponta do fuzil é a baioneta. Reparem como nós não conseguimos, com toda a tecnologia, terminar um filme sem que os contendores, o mocinho e o bandido, se peguem fisicamente e se espetem. Mesmo quando você usa da metralhadora, é preciso filmar o seu rosto em êxtase. E mesmo agora, quando todos andam armados, todos nós sabemos que a arma, mais do que a lança, agora é a extensão de um pênis que você não tem. No caso, Eduardo Bananinha é o símbolo brasileiro do pipi pequeno que anda armado. Carrão e revólver.
representa a pessoa que não pode causar ao outro a morte erótica, o coito, o gozo. Então precisa causar ao outro o medo da morte. Ou seja, eu tenho pênis. Eu sou o senhor. Eu sou o macho. Eu represento na dualidade binária da nossa civilização o que penetra. Tomem cuidado com suas filhas e mães e irmãs. Eu estou de volta. Tome cuidado com seus rabos machos, porque eu, na minha homossexualidade máxima, estou de volta. Este é o recado do Boulos para o Bolsonaro? Não. Este é o recado do Bolsonaro para o Boulos na consciência do Boulos. Eu já disse para vocês que o desejo erótico de Bolsonaro por Ciro Gomes e Lula é evidente, e já escrevi isso. Mas o desejo erótico do Boulos pelo Bolsonaro, criando um Bolsonaro que pode penetrá-lo e criando bolsonaristas que vão trucidá-lo para que ele possa morrer em gozo, para que ele possa encontrar o Eros que ele não encontra em casa e não vai encontrar mesmo, é agora o mapa que Boulos traça do seu outro. Você pode me dizer, mas pelo menos então Boulos tem um outro. O problema de Boulos ter um outro é que o outro de Boulos não é uma alteridade. É uma construção ideal dele para ele poder morrer, para ele poder gozar, para ele poder sentir aquele medinho de um pênis correndo atrás dele e ele peladinho na floresta gritando: ai, Bolsonaro! É isso que Boulos quer. Ele é uma menina amedrontada e ele precisa da fantasia do lobo mau e ele de chapéuzinho. E a arma é fundamental aqui para lembrar que ele pode de fato morrer. Ele pode de fato entrar naquela situação que ele tanto deseja de calmaria, do gozo que não tem, do gozo que não vem. Mas ao mesmo tempo há uma proteção, uma autoproteção, porque ele sabe perfeitamente que Bolsonaro não tem atividades sexuais, muito menos atividades letais. Bolsonaro é um bunda. Então, ao mesmo tempo que ele idealiza esse Bolsonaro que pode devorá-lo e satisfazê-lo, ele sabe que nada vai acontecer, porque do lado, o artigo da Folha de São Paulo protege, mostrando a realidade que ele não consegue enxergar, a de que Bolsonaro é uma mosca morta. Pensa nisso, nos detalhes que eu disse. E você vai começar a entender a psicopolítica de várias personalidades da esquerda e da direita que estão enredados em fantasias pré-adolescentes. É isso. Daqui a pouco eu volto.